Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. Você que tem carro, moto ou caminhão, conheça o aplicativo ClickMec. Nele você encontra diversos serviços automotivos, como oficinas, lojas de peça, despachantes, corretores de seguro e muito mais. A ideia é você adquirir aí o aplicativo do seu celular, ver a oficina que está mais perto da sua casa e agendar aí, meu. Então o ClickMec é um aplicativo que me trouxe ótimos resultados. Baixe agora mesmo o aplicativo. Ele está disponível na Apple Store e na Google Play. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Hoje o Clique Noite, com muita alegria, está aqui na Open Negócios Imobiliários, inaugurando a nova sede bem bacana, com uma estrutura incrível. E eu estou com os dois sócios, os proprietários aqui da Open, o Fábio e a Tarsila, que recepcionam muita gente. Bastante gente na festa, né? Muita gente. Boa noite. Boa noite. Um beijo na Tarsila. Querido Fábio, boa noite. Bom, prazer. Parabéns, viu? Quanta gente! Muito bom. Bacana. Investidores, quero... já clientes. Isso, vieram todos hoje nos prestigiar. Sim, e olha, já entrevistei cliente aqui, o primeiro cliente da Open assinou a compra, não é verdade? Hoje. Não é verdade? Então hoje é dia de comemoração. Dupla, né? Dupla. O primeiro cliente que assinou efetivamente o contrato e a inauguração em toda. Muito bom. Muito bacana. E a estrutura de vocês está incrível, né, Fábio? Muito legal. A gente tem vários corretores, bastante computadores. Uma estrutura muito boa. Corretores, inclusive, vamos aproveitar para dizer que são corretores credenciados pelo Cresce, né? Isso, todos credenciados. Seriedade, né, Fábio? Muito. Muita... Tem que ter, né? É, muita transparência. Sim, isso. Sim. Que é isso que o cliente busca em qualquer imobiliária. Sim. Né? Transparência, seriedade, comprometimento, realmente fazer um trabalho honesto. É, né? Do começo ao fim. Todo mundo empenhado. Primeiro contato? Tudo, desde a recepcionista até o final. Boa, isso. Boa. Sinal, gostei do nome, né? O amarelo com o branco, com o preto. Legal. Ficou bacana, hein? Vocês são de bom gosto, viu? Muito obrigada. Muito bacana. É, vamos falar um pouquinho dos serviços de vocês. Então a pessoa, ela vem, o que ela vai encontrar? Vocês vão comercializar, vender? Como é que vai funcionar o trabalho? A gente faz a locação, a venda, a permuta, documentação, tudo. Do começo ao fim. O que cliente não tem dor de cabeça. Não, o que ele precisar, se ele precisar de algum outro serviço, a gente vai solucionar o que ele precisar. É uma imobiliária para solucionar as dificuldades do cliente. Né? Isso, a gente está aqui para resolver o problema. Nada melhor que morar num apartamento, numa casa nova, né? Exatamente. A gente encontra o negócio. Sim. E o cliente fica satisfeito. A gente sabe que muita gente tem problema quando vai comprar um imóvel, ou um comércio, ou vai locar, ou vai colocar para vender. Então, quando vem uma imobiliária séria, com credibilidade, com corretores, com Cresce, isso equaciona uma série de problemas, né? Uma série. Não, isso. A gente começou numa estrutura... grande. Sim, então tá bem grande, é, isso. Já começou grande. Já. Isso, para atender as pessoas que necessitam de um imóvel. Sim. Tá aqui. Ou troca, ou aluguel, ou venda. E tudo. Tá aqui. Independente da região, São Bernardo, São Caetano, São Paulo, dá para fazer... É, Praia Grande, São Vicente, Guarujá, onde ele quiser, pode vir aqui. Que ele vai encontrar. Bacana. Agora dúvida, mais uma, hein? Estamos esclarecendo dúvidas aqui, que é bom também, né? Muito bom.
quero fazer um financiamento, mas eu não sei a questão de crédito. Vocês têm um departamento jurídico, um departamento para trás de financiamento? Como é que funciona? Tem um departamento jurídico, tem um departamento financeiro. Ele vai encontrar tudo. Tudo que ele precisar, ele só chegar que ele vai encontrar. Não vai ter problema. Toda assessoria necessária. É o que a gente procura numa imobiliária bacana. Isso. Aqui ele encontra. No endereço ótimo. Muito perfeito. Bem localizado. Coração do bairro. Fácil, fácil acesso. É Coração de Santo André. Coração de Santo André, verdade. Aqui tá localizada o empreendimento. Sim. Agora, eu tenho um imóvel. Ou eu sou dono de uma construtora. E eu quero trabalhar com vocês, para vocês comercializarem a minha torre toda, os meus empreendimentos. Para levar o pessoal da Open para o plantão de venda, fazer aquele boom no lançamento com os corretores da Open. Posso? Claro, temos toda a estrutura, temos corretores disponíveis para colocar no seu empreendimento, para disponibilizar para venda, tá? À disposição. Começaram arrasando mesmo, hein? Investidores são bem-vindos. Muito bom. Porque precisa disso também, né, Fabião, né, Tarcísio? Isso é importante, né? Muito importante. A gente conversou com esse cliente, que foi o primeiro, né, que assinou o contrato. Se eu não me engano, chama a Alessandro e Aline. É isso, Alessandro e Aline, né, Mayara? É. Mayara é a nossa produtora. Sozinha, solteira, bonita, viu? Né? Eu perturbo ela. Bom, mas voltando ao assunto. Aline e Alessandro, eles estavam extremamente felizes com a corretora de vocês, com a forma, a seriedade, como foi feito, a negociação, porque a negociação de preço, sim, né? Sim. É legal chorar preço e ter o desconto. Isso, né? E aqui consegue. Claro que isso não depende só de vocês, depende do dono do imóvel para vender. Isso. Mas é claro que uma boa conversa da corretagem, isso ajuda muito. Nossos corretores são bons para isso. São experientes, né? Não são pessoas que vendiam qualquer coisa, vou começar a trabalhar com imóvel, não? São corretores que vêm de outras empresas já com um know-how, uma vasta experiência. Isso, bastante, né? Bastante experientes. Muito legal. Muito, muito bom. Qual o número aqui da Figueiras? 612. 612. Aqui não é Figueiras, aqui é Alameda São Caetano, né? Próximo a Figueiras, no segundo quarteirão, quando você vem pela Figueira sentido a Santo André, entra à esquerda. E aí você vai no número 612, à direita, está aqui negócio. Um ótimo negócio. Excelente. Vocês estão de parabéns, viu? Estão começando sérios, começando grande, e é isso que o público consumidor espera de alguém que vem para arrebentar. Legal. Parabéns, obrigado. Viu, Tarsila? Obrigada, viu, Fábio? Sucesso para vocês. Obrigado. Open, guardem esse nome, Open Negócios Imobiliários. Tenho certeza que aqui vocês vão fazer um ótimo negócio vendendo, locando, comprando, residencial e comercial. Vale a pena vocês conhecerem. Você que tem carro, moto ou caminhão, conheça o aplicativo ClickMac. Nele você encontra diversos serviços automotivos, como oficinas, lojas de peça, despachantes, corretores de seguro e muito mais. A ideia é você adquirir aí o aplicativo do seu celular, ver a oficina que está mais perto da sua casa e agendar aí, meu. Então o ClickMac é um aplicativo que me trouxe ótimos resultados. Baixe agora mesmo o aplicativo. Ele está disponível na Apple Store e na Google Play. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Like the
the legend of the phoenix. All ends with beginnings. A gente continua aqui na festa da Betel, ao meu lado Zé Miranda do Fonte, Maria, Burger Factor. Tá bom por enquanto. Por enquanto tá bom, né, Zé? É, por enquanto tá bom, já é muito trabalho pra gente ali mesmo. Não dá nem pra gente se ver mais, hein? É verdade, bater um papo. É verdade. Aí você fala, quer me ver, vai lá nos meus bares que eu tô lá, né? É por aí. É por aí, mesmo porque você trabalha bem, né, Zé? E é verdade, quer encontrar, vai nos três bares que ele tá por lá. Com certeza, tô sempre lá. Como é que estão as casas? Estão bem. Estamos saindo da crise, espero eu, né? Vamos ver se a gente continua crescendo aos poucos. A mais nova que é a Burger Factory, o pessoal acompanha até a inauguração no Clique. Como é que está o resultado de vocês esses primeiros meses? Atendendo a expectativa? Tá atingindo a nossa expectativa, aos pouquinhos, estamos crescendo, bem consolidado. É uma opção a mais do ABC. É um lanche bem gostoso, né? Ah, eu sou suspeito para falar, não, né? Mas é bem gostoso. E não é uma pergunta, agora estou afirmando. Obrigado. Eu acho assim que é um dos melhores hambúrgueres que nós temos aqui na região. Está entre os três melhores, vai. Com certeza, um blend legal, bem bacana. E aí, em cima disso tudo, a gente entra com a história da Betel, né? Que ela hoje lança um aplicativo, hoje tem entrega do prêmio, né? Certificado Qualidade Garantida Betel. E vocês também têm uma relação muito próxima com a Letícia, com toda a família. Como é que está isso? A Betel, acho que é uma coisa que veio para nós, foi muito boa. Ajuda demais no nosso dia a dia, coisa que nós não temos tempo de fazer com nossos funcionários, eles fazem treinamento, ficam em cima. Eu sou suspeito de falar, eu sempre elogio a Betel para todo mundo e sempre indico a Betel para todas as pessoas que eu conheço. A Letícia sabe disso e ela fica muito feliz. E quem trabalha com a Betel só tem depoimentos positivos, né? É incrível. Nós estamos conversando com o Zé, mas a gente conversa com muita gente nos bastidores e é meio, praticamente unanimidade isso. Ah, a nossa atividade é um serviço que precisa de muita atenção, muito cuidado. E a Betel tira isso da gente assim, ela consegue fazer esse trabalho, a gente fica com outro foco e consegue trabalhar até melhor. Sim. Isso é uma coisa muito boa para todos os empresários que não conhecem. Pede uma apresentação que eles vão ficar muito contentes. E agora com o aplicativo que é as casas, e aí você tem três, que se forem parceiras vão dar desconto, como é que tá isso aí tudo? A expectativa é que vai ser boa, vai ser uma brincadeira legal, que todo mundo tá participando. Eu acho que é mais... Vocês estão? Já entraram? Já estamos. A Letícia pediu pra gente entrar, entramos assim de boa. Então acho que é uma coisa que vai ajudar mais alguma coisa aqui no ABC. Quer dizer que agora se eu for no Fonte, se eu for no Mari, se eu for no Burger Factory, com o aplicativo da Betel, os benefícios da Betel, tá aqui o endereço do aplicativo da Betel, vou ter desconto com vocês. Com certeza. É isso mesmo. Bacana. É só baixar o aplicativo. Então baixa o aplicativo agora no seu celular, olha lá as empresas parceiras, tem em todas as regiões, já que a Betel atende o Brasil inteiro, mas aqui no ABC... As três casas do Zé estão lá. Então vai lá e fala, tô no aplicativo aqui, ó, tem um desconto. Vamos lá, tô esperando todo mundo lá. Isso mexe com a economia, né, Zé? Isso é muito bom, né? Ah, hoje em dia tem que ser assim, tem que ser parceria. Tem que ser parceria. Se não for parceiro hoje, com a crise que nós estamos passando, estamos acabando com ela, até diminuindo, mas tem que ter essas parcerias. Grande abraço. Obrigado, abraço a todos. Obrigado. Obrigado. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Você que tem carro, moto ou caminhão, conheça o aplicativo Clique Mec.
Nele você encontra diversos serviços automotivos, como oficinas, lojas de peça, despachantes, corretores de seguro e muito mais. A ideia é você adquirir aí o aplicativo do seu celular, ver a oficina que está mais perto da sua casa e agendar aí, meu. Então o ClickMec é um aplicativo que me trouxe ótimos resultados. Baixe agora mesmo o aplicativo. Ele está disponível na Apple Store e na Google Play. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. Noite, hoje aqui em Santo André. Hoje acontece aqui no centro da cidade, na Cesário Mota 291, o lançamento da coleção Outono e Inverno da Conve Boutique, que a gente tem mostrado aqui no programa já nos últimos dias. E eles fizeram uma parceria, a Regiane, que é a proprietária, fez uma parceria com o Instituto 100% Animal. Nós estamos aqui no estacionamento ao lado, porque tem que ter uma tenda com os cachorrinhos aqui para doação. Eu estou com a Naina Somádio, que é esse nome lindo, né, menina linda? Que é voluntária do Instituto 100% Animal, que faz um trabalho bacana de doação, com esses nenês lindos também. Que coisa mais fofa. Como que você está, querida? Parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigada, obrigada. O Instituto 100% Animais é o Instituto de Articulação Sócio-Animal. Então, a gente ajuda na captação de recursos, nessa parte de captar, como se diz, remédio, medicamento em geral, ação, ajudar na parte de administração. Tudo aquilo que eles precisam para poder... Justamente, dos abrigos. Uhum. Então, por exemplo, hoje a gente está aqui com o lar da Valquíria. Ela trouxe os 6 cachorrinhos, então a gente ajuda. Tudo que ela precisa. A gente ajuda tanto nos eventos para ajudar na doação, quanto nessa parte de, por exemplo, se ela precisa de ração. Hoje mesmo a gente conseguiu um monte de doação, que o pessoal daqui foi falando e um contou para o outro. Aí o pessoal veio e trouxe um monte de doação. E tanto doação que a gente recebe lá no Instituto. Então aí ela entra em contato, a gente pode ajudar no que ela precisa e assim vai. E essa ração de hoje, justamente para eles? Sim, hoje tudo que a gente conseguiu de doação vai para a Valquíria, ela veio. Então tudo isso vai para ela, para ajudar ela e... Quem quiser, por exemplo, vir aqui hoje, já não, porque quando a matéria fora já acabou, mas se quiser entrar em contato com vocês, vocês conseguem, por exemplo, se gostou de um desses animaizinhos, consegue fazer a doação naturalmente. Sim, na verdade, quem precisa, quem tiver interessado com isso, pode entrar no nosso site ou no nosso Facebook, que tá Instituto 100% Animais. Lá tem os nossos contatos, tem tudo, pode falar com a gente por mensagem, que a gente responde, se a pessoa tiver interessada, a gente passa o telefone do lar de abrigo, se alguém tiver interessado com um desses aqui, quiser adotar depois, a gente passa o telefone da Valquíria. E muito amáveis, viu? Todos eles, né? Dá vontade de levar tudo pra casa. Eles, né? eles são. Dá vontade de levar tudo. Olha que graça. Todos eles. São muito bonzinhos mesmo. E só dogs ou os gatinhos também? Tem gatos também. A gente não costuma colocar muito gato nos eventos, são em eventos específicos, porque eles ficam muito nervosos, mas tem também. Já tem um perfil diferente, né? Sim, totalmente. Então, por causa disso, a gente não costuma colocar, mas tem também os lares que a gente ajuda, tem, né? Então que a gente também recebeu doação de ração de gato e a gente também ajuda com remédio específico para gato e assim vai. Aqui tem uma mesinha bacana que a gente tem nas imagens aí, já mostrando pro pessoal. Vou ficar aqui desse lado, aí o nosso câmera vai poder mostrar aqui a mesinha, que são alguns... produtos, né, de vocês. Fala um pouquinho pra gente, que faz parte também. O pessoal vem e adquire para ajudar na ONG. Sim, todos os produtos adquiridos do 100%, todo o dinheiro é revertido para ajudar os lares que a gente tem essa... que são, como se diz? São parceiros de vocês, né? Do 100%. E o que vocês têm aqui? Aqui tem o Moleskine, que é um caderninho de anotações, tem a necessaire, tem as camisetas do 100%, que é igual a essa, tem uns bichinhos, que a gente coloca o botão do 100%, tem um livro que conta da vida de um rinoceronte, que o 100% ajudou na produção do livro. Tem uma lanterninha de emergência também, que ela é como se ela é meio ecológica. E tem os botões do 100% também. Ok.
canetas. E as canetas. Tudo isso faz parte do kit que as pessoas podem adquirir para presentear outras pessoas. Que isso é muito legal, né? Isso é muito bacana. Vamos ficar aqui desse lado agora. Vou inverter aqui o lado com a minha querida amiga para a gente poder continuar a entrevista. Vocês fazem um trabalho bacana com a Toyota. Sim. Conta como que é isso. Bom, a Toyota, ela entrou em contato, a gente tem um contrato com a Toyota de mensalmente, com a T-Line especificamente, de mensalmente a gente fazer um evento lá, a gente, é mais ou menos desse jeito, a gente fica bem na frente do estacionamento. É uma concessionária da Toyota em São Paulo. Sim, lá, é bem, ali perto da Avenida Ibirapuera. E mensalmente a gente faz o evento lá, vão os nossos voluntários, todo mundo é esse mesmo esquema. E a gente está lá praticamente todo mês e todas as datas são divulgadas lá no nosso, na nossa página e na página da T-Line também. Então é importante você que quer participar de alguma forma, que se interessa, que eu acho bem legal, né? Quem ama animal, como é o meu caso, o teu caso, da equipe, do pessoal que está aqui todo, né? Sabe que é bacana e que é muito importante, porque como a gente fala, eles também sentem fome, sentem dor, sentem frio, né? E são seres vivos que a gente chama de paixão. Então, principalmente a doação responsável. Principalmente, quando você vai adquirir um cãozinho, independente de comprar ou não, eu sempre sou da opinião que você não deve comprar, né? Mas eu acho que você deve adquirir. Comprar, não. Você vai lá, pega, doa, né? Todos os meus animais, então, foram todos que eu fui em canil buscar, em carrocinha, sabe? Então, mas enfim, e amores, né? Eles atribuem com amor eterno. Então, eu sou dessa opinião. Mas, independente disso, se você comprar ou não, porte responsável acima de tudo. Sem dúvida nenhuma. Ah, não, enjoei e vou jogar na rua. Não. Você não vai jogar na rua seu filho? Não, é isso aqui igual. Você é responsável por uma vida, que são todos, né? Sem dúvida. São nenês, olha, nenês, né? É verdade. Então você entra no site aqui que está aqui no nosso vídeo, se informa, participa, doa ração, doa remédio, porque a entidade sempre precisa. Sem dúvida nenhuma. Se as pessoas também quiserem se credenciar 100%, a gente também aceita doações mensais. Legal. São em três valores, a partir de R$25. E é só entrar em contato com a gente. A gente passa aí maiores informações. Um beijo. Obrigada. Obrigado pelo carinho, tá bom? Parabéns, viu? E um beijo para os nenês aqui, olha, que eles estão todos, são seis hoje. Mas tem muito, viu? Então, vamos ajudar. E você que quer ter um animalzinho em casa, não tem coisa melhor. A família fica mais unida, é mais alegria em casa. Muito bacana. Só quem tem sabe. Não é verdade, Nainá? A gente continua hoje aqui em Santo André. Mostrar um pouquinho mais das imagens da loja lá dentro. A gente volta para com o V Boutique, que faz uma festa bem bacana, lançamento da coleção Outono Inverno. A gente conversa agora com a Mônica Silene, que é também cliente, é advogada, mas é cliente aqui da boutique, da Convê. Deixa eu dar um beijão. Como é que você tá? Você tá linda! Obrigada! Tá linda, toda maquiada com uma roupa incrível, daqui, né? Daqui, tudo daqui, né? A gente aproveitando o dia, né? Ah, então você conta com mais clientes, você já é amiga, então? Sou amiga também, enfim, há muitos anos, mas independente de ser amiga, a gente prestigia a mesma casa, porque a Rê, além de ter roupas lindas, enfim, como eu disse, versáteis, a gente consegue usar em qualquer momento do dia, tanto num fórum, numa coisa mais conservadora, como num fim de semana. Além disso, ela é muito engajada na causa dos animais, que é uma coisa que eu particularmente, né, gosto muito. Você então, é membro da Comissão dos Direitos dos Animais aqui da OAB de Santo André, isso, né, sou membro da comissão. E, enfim, a gente está sempre preocupada com essa causa, claro, né? Claro, é uma causa que a gente toda hora está escutando nas redes sociais, em todos os lugares, mas que as pessoas não se conscientizam muito, mas enfim, aqui pelo menos a gente consegue alocar as duas coisas, não só a questão da moda, como também a questão da gente ajudar um pouquinho os animais. Primeiro foi como cliente ou primeiro como amiga? Primeiro como amiga, porque eu conheço ela há 40 anos. Então vocês nasceram juntas, não é isso? Mais ou menos, a gente fica há muitos anos já. Se não foi na maternidade, foi no berçário, aquela coisa. É, mas enfim, a gente já se conhece há muito tempo. Mas independente disso, a gente gosta de fato das roupas e da loja da Rede. Claro, claro. E dessa claro. Parceria que a gente tem. Claro, e são roupas bem legais, com marcas bacanas. É, a gente sempre pergunta de preço, eu conversei com várias clientes aqui nos bastidores, o pessoal disse que o preço é muito legal, que ele é bem convidativo, acessível. Ele é muito interessante. Ele é acessível mesmo? Acessível. É, você consegue ter uma roupa versátil, bonita, enfim, você está na moda
E não necessariamente você vai pagar um preço de uma coisa mais cara. Então, assim, o preço é bem acessível mesmo. Vou pedir para o meu querido Everton, por favor, dar a mãozinha aqui para mim, para a gente mostrar a Mônica, que é cliente aqui da Convê. Tá linda. Eu quero saber um pouquinho dessa causa animal aí, que isso é muito importante a gente saber, né? Inclusive, hoje tem uma parceria aqui com o Instituto 100% Animal, né? Isso. Mas vamos falar um pouquinho do trabalho de vocês aqui do OAB de Santo André, que é muito importante, porque também é uma causa que a gente defende muito também, né? Além de a gente ser apaixonado por bicho, qualquer tipo, principalmente cachorrinho, gatinho, enfim, esses que o povo costuma abandonar por aí, infelizmente, né? Aqui em Santo André é muito importante a gente dizer, enfim, porque assim, a gente tem um trabalho muito legal na OAB, não só em relação a animais, assim, quando a gente fala animais silvestres e os pets, que são os animais domésticos. Então aqui existem muitos protetores, muitas pessoas assim, engajadas nessa causa. E o que eu, assim, às vezes isso é bom e às vezes nem é tão bom. Por quê? Porque o que a gente sente aqui? Existem muitos protetores, existem muitas ONGs, a gente procura o tempo todo ajudar, mas isso não é o suficiente. A gente precisa do poder público do nosso lado. Enfim, nos últimos anos a gente não tem sentido muito isso. E tem problemas aqui de zoonose, enfim, a questão de vacinas que não estão sendo, não estão tendo campanhas. A zoonose é um problema para você fazer castração aqui, ou seja, eles colocam vários empecilhos, deveria ter-se mais campanhas nesse sentido. E os animais na rua mesmo, né? Ou seja, a gente deveria ter lugares próprios, até o que a gente fala são os lares temporários, para que a gente pudesse levá-los quando a gente visse alguma coisa. Uma outra situação importante é a questão da denúncia contra maus-tratos. Nem sempre as pessoas têm feito as denúncias. Então, assim, quando aqui em Santo André, Existe um telefone para denúncia, né? Existe, mas aqui em Santo André, assim, a própria OAB, que é ali na Portugal 233, a gente tem um departamento lá e sempre que tiver algum tipo de maus-tratos, ou seja, a gente atende às quartas-feiras, das 10 às 14 horas. Vamos deixar, inclusive, aqui o telefone da OAB de Santo André, para o pessoal poder entrar em contato e agendar e conversar com vocês sobre isso, que é importante. Inclusive torcer, né? E até levar esse pedido para que o novo prefeito, nosso querido Paulinho Serra, possa trabalhar isso. Estimular um pouco mais essa canção das campanhas, ou seja, não só de vacinação, como a castração também, que é muito importante. E também essa questão, eu acho que a gente procurar parceiros aí para a gente poder conseguir ter mais lar temporário. E assim evitar os animais nas ruas, né? Acho que a partir daí eu tenho certeza que as coisas vão melhorar bastante. Ainda mais que o inverno está chegando, a gente sente frio, os animais também. Frio e fome, a gente nunca pode esquecer isso. É importante a gente entender. A diferença, a questão da gente de um animal, hoje pela Constituição, enfim, é colocado de forma muito clara. O animal sente, ele tem sentimentos e ele sofre. A partir desse momento, a gente já considera ele como um ser vivo. Então, ele tem que ser tutelado pelos humanos, enfim, cuidado pelo poder público. É um dever e é um direito do animal. É um dever do Estado e um direito do animal. A gente está falando dos animais, se a gente falar das plantas, deixa de regar a plantinha da sua casa para você ver se ela não morre. Exato. Ser vivo precisa de amor e de carinho sempre. Exatamente. Grande beijo, gostei de falar com você. Manda um abraço a todo mundo lá do OAB de Santo André, tá bom? Tá bom. E obrigado pelo carinho, você tá linda, viu? Obrigada. Muito legal, muito legal. A gente continua aqui na Convê Boutique hoje em Santo André, lançamento da coleção Outono Inverno.